Chegando com mais um Bagé FC aqui pelo YouTube, já te inscreve no canal, dá o teu like. O Bagé FC sempre para KTO, faz teu registro lá em kto.com, usa o código promocional Bagé, que daí tu ganha 20% em cima do teu primeiro depósito. E um dos caras que ajuda ninguém menos do que Luizito Soares no Grêmio, a Marquespan também está com a gente aqui, o Marcelo Marques, abraço para ele e toda a equipe. A Marquespan, que atualmente produz 12 milhões de pãezinhos, mas vai passar a produzir mais de 30 milhões já nos próximos dias. Bagé FC, que não é Bagé Futebol Clube, né? É Bagé Futebol e... corneta. Vem pra cá, cornetinha, tá bem? Vem. Tem que ter cabelo no peito. Sério? Pra ser dirigente. A frase, qual é a frase dele? Tem que ter Tem que ter cabelo no peito pra ser dirigente. Tem que ter cabelo no peito pra ser dirigente. É. Ah, então é um dirigente que a gente vai trazer? Isso. Tá, então vai lá buscar ele pra gente parar com isso. Ah, vai correndo, né? Tu já tá cansado. Ai, pô, com o cabelo no peito só podia ser o Denis Abraão, né? Não tem que ter cabelo no Denis peito, Denis Abraão. Pra ser de geral, não tem que ter cabelo no peito. Tem que ter cabelo no peito pra abraçar a bronca. Denis, prazer, fica à vontade. Por gentileza, pode sentar. Vamos aí. Vou sentar aqui. É, obrigado, viu, por aceitar o nosso convite. Que é um prazer. Porque a brincadeira do anão, né? É porque tem a tua passagem pelo Grêmio, essa mais recente, ela ficou marcante porque... Aí é uma leitura minha, tá? Tinha tanta pressão naquele ambiente que, por vezes, tu tinha que buscar um escape e soltar uma frase de efeito, né? E entre tantas frases veio essa, né? Não, nós temos cabelo no peito. E aí, depois, o Duda brincou com isso lá no programa dele e a gente não podia deixar de fora, né? Obrigado pela tua presença aqui com a gente. É um prazer estar aqui com vocês. A brincadeira faz parte, né? E realmente tinha que ter uma saída, de vez em quando eu tinha que vir alguma coisa para liberar meus jogadores, porque quando eu cheguei, a bronca era grande. Tava tudo torto. Eu te diria assim, ó, tinha muita coisa boa, tá? Mas tinha... Tava em depressão. Sabe quando o clube entra em depressão? Parece que eu tô vendo agora. É aquele negócio assim, ó, faltam 3-4 rodadas para acabar. Né? Quando eu cheguei, faltavam 10 rodadas para acabar. Tinha que fazer ponto, tinha que somar ponto. Aí tu vai e joga um Grenal com VAR. Não, o primeiro jogo que eu assumi como vice-presidente foi Grêmio e Juventude. Eu não conheci o treinador como pessoa, nunca tinha falado com ele como profissional. Todos os treinadores que eu contratei na minha vida, eu fiz entrevistas. O Tite foi 4 vezes na minha casa até ser contratado em 2000. Dezembro de 2000, eu descobri o Tite. Bom, quando o Tite deu um chocolate no Grêmio, em 2000, cheguei, bah, e aqueles caras tudo na beira, correndo em cima dele, ele correndo com os jogadores naquela loucura de Caxias, assim, um frio do cacete, o estádio lotado. Tu viu que ali tinha algo a mais. Eu cheguei, esse cara é diferente. O time dele parecia uma máquina e o meu parecia um... E o Antônio Lopes me dizendo que o fulano fazia isso, que o fulano fazia aquilo, que não, nós vamos ganhar, nós só classificamos, porque o Tite, malandramente, jogou com o time reserva dele contra nós ganhamos 1-0, gol do Itaqui, eu nunca me esqueço. Já estou fugindo um pouquinho, mas nós vamos voltar. Uhum. Só para fazer um preâmbulo, para te ver a forma que a gente encontra as coisas. E eu consegui, depois de muita luta, trazer o Tite para o Grêmio, depois de 4 entrevistas. A contratação de um profissional hoje, Bagé, de futebol, é que nem um profissional, um executivo de empresa. Quando eu saio para contratar alguém para trabalhar comigo, eu faço uma análise do perfil, eu entrevisto ele, eu olho o olho no olho, eu faço 1, 2, 3, ofereço N situações para ele mostrar quem ele é e vou testando. Que nem a gente faz em empresas. É a mesma coisa, tá contratando um cara para dirigir o futebol do clube, que é atividade. Claro, é importantíssimo, né? Então tu tem que ter uma afinidade com a pessoa. Eu tinha afinidade com o Mancini, nós tínhamos uma outra relação. O Mancini era jogador em 94, eu era vice-presidente do clube. Uhum. Eu não conhecia o Mancini. E quando eu fui convidado, o Mancini já estava contratado. E eu não renovei o contrato do Mancini. O contrato do Mancini era de setembro ou de agosto,
até final de 2022. Eu demiti o meu amigo. Ah, ele já era direto até não, final de 2022. Não, o contrato dele é... Por isso que é bom a gente conversar nesse momento e a posteriori, porque no momento eu não podia dizer. Eu tinha que prestigiar meu treinador. Claro. E dei todas as oportunidades para ele provar o que eu não consegui ver no Campeonato Brasileiro, a bem da verdade. Porque achei que o time estava em depressão. Tentei fazer um time, não consegui. Erramos, mas não tinha dinheiro. E eu tive que mandar muito jogador embora. Vocês não lembram, mas o Wanderson foi embora do Grêmio. O Wanderson era um grande lateral. O Rodrigues foi embora do Grêmio. O zagueiro. Sim, o que era Tonhão, né? O Tonhão, que era um baita zagueiro. Tive que mandar embora. Eu não podia contratar ninguém. Eu tinha que tirar 5 milhões da folha. Então, o treinador de futebol, tu tem que contratar como contrata um executivo, um grande executivo. Tu tem que fazer uma análise, tem que definir o perfil, o que que tu queres. Eu fui até quando o Romildo me convidou, disse, posso levar um treinador? Olha, eu já conversei com um, mas quem tu traria? Cheguei, não, primeiro eu vou conversar com ele. Fui no meu treinador e disse, eu não trabalho em meio de temporada deles. Foi meu jogador 10 anos, depois quando terminou a temporada, em janeiro, fevereiro, eu contratei o Roger, que era o meu treinador. Tá, mas aí a gente sabe que ali, poxa, tu trabalhar numa função tu era o homem do futebol, né? É esse cargo que se dá. De um clube do tamanho do Grêmio, esteja ele em ótima ou em fase ruim, e talvez seja muito pior tu trabalhar em fase ruim, porque na fase boa todo mundo quer te abraçar, quer tirar foto contigo. Mas te dá um status, e claro que tu já tinha experiência, tu já tinha passado por essa função em outro momento também do clube, mas a gente costuma dizer, é um moedor de carne, né? Porque... Tu acaba sendo atingido, porque tu vai ter que responder à crítica também, assim como tu responde no elogio, mas afeta, em que ponto afetava a tua família, assim? As pessoas estão próximas de ti, dentro da tua casa. Porque tu não tem como fazer duas pessoas, né? Dois personagens, em que tu sai de um jogo lá chateado e tu entra em casa e tá tudo bem. Isso, ele acaba entrando diretamente na tua família, né? Essa pressão toda. É, tu pegasse muito bem essa situação. Não, tu não tem dupla personalidade. Tu não consegue chegar assim, bom, agora eu cheguei em casa, eu vou desligar. Até o trato que eu tinha com a minha esposa era o seguinte, ela não queria que eu voltasse de jeito nenhum. Né? Eu tive que fazer eu tenho um irmão meu, o Hélio Nascimento, que é primo do Deco Nascimento, primo sim, irmão do Deco sim, Nascimento, sim. É o meu melhor amigo. Esse cara me ajudou pra caramba a assumir o Grêmio, porque ele contornou, ele é meu padrinho de casamento, ele é padrinho da minha filha, e a minha filha não morava em Porto Alegre. A minha filha casou, é médica e foi fazer residência no Rio de Janeiro e o marido foi fazer mestrado no Rio de Janeiro. Então só estávamos eu e minha mulher em casa, mais ninguém. Imagina, e eu sempre fora. E em casa o telefone tocava toda hora. Tu disse que é um moedor de carne. Se fosse um moedor de carne, tava já estava joia. E outra coisa, eu não escutava rádio. Talvez esse tenha sido o meu defeito. Porque às vezes eu me emprenhava pelo ouvido. Sim. As pessoas me disseram, fulano falou isso. Às vezes tu pegava uma pilha aqui, que não era verdade. É, nem sempre era verdade. Nem sempre era verdade. Sabe que quando chegou, eu lembro que uma vez eu tava na Rádio Gaúcha ainda e não tava se cogitando o teu nome, mas estavam trocando algumas cadeiras. Acho que foi até depois de um jogo contra o Fortaleza, que é o Grêmio perde Fortaleza, um jogo de meio de semana, assim, e aí começa aquilo, não, pera, alguma coisa tem que ser feita, tem que chegar alguém pra... E eu lembro que uns dois dias antes desse jogo, eu botei uma pilha muito grande lá dentro da Rádio Gaúcha. Cara, nós vamos botar o Denis no ar, o Denis Abrão. Porque a gente vai ter que perguntar pro Denis Abrão em algum momento se ele voltaria pro Grêmio. E a gente pergunta, e eu lembro que na época ali, disse, pô, não, o Grêmio tá bem representado, né? Poxa, eu já tive muito tempo lá dentro e tal. E a gente sabe que tu não poderia dizer, mas era o nosso papel perguntar. E depois, quando sai, e eu sou muito cobrado, fui muito cobrado depois por isso, porque, cara, eu fiz... E, obviamente, tu não voltou pro Grêmio porque eu fiz campanha. Mas eu fui um cara que fiz muita campanha para que tu voltasse, porque o Denis que eu lembrava era o Denis que naquele momento tinha que voltar. Que era o Denis anos... A gente costuma dizer do futebol tudo anos 90. Anos 90. Sabe? Que é aquela coisa que... Cara, vamos pra prática, né? É importante a gente ter teoria, mas a gente sabe que o dia a dia do futebol não adianta tu passar uma receitinha. Ele muda todo dia. Toda hora. E ali a gente... E aí, quando vem o teu nome... É, tu também, eu não sei se tu notou isso, mas tinha em cima de ti uma confiança que ninguém queria saber se tu ia encontrar problema lá ou não, mas tinha uma confiança muito grande que tu pudesse
reverter algumas das coisas ali. Tu sentiu tinha. Isso? Não, eu também tinha convicção que tu chegava e conseguia. Que eu chegaria, só que eu não conhecia o ambiente, não sabia onde é que eu estava pisando. Uma coisa é trabalhar no Olímpico. E tem um detalhe, né, Bagé? Eu não era do time. Eu não era do time. Eu não fazia parte do conselho de administração. Eu sei como é que é isso. Eu não era o querido do conselho de administração. Eu também já pertenci ao lugar que eu não era do time. Exatamente. Então chegou um cara aí, puta, esse cara aí já... E tu sabe que tem aquele outro lado da inveja, né? Tem. Tem o lado da maldade. Porque tu era um vencedor chegando. Não que eu sei, eu era um coadjuvante. Não, mas tu fazia grupo, parte, fazia de, um parte grupo de um grupo que era vencedor. Que era vencedor. E isso aí ficou muito estereotipado junto à torcida. A torcida do Grêmio, tu acredita, Bagé, que eu nunca fui admoestado? Pelo contrário, aonde eu chego as pessoas querem tirar foto comigo. Isso aí, para mim, é o reconhecimento, é o legado. Porque que eu deixei. Porque tu não era o cara do mal. A leitura que todo mundo tinha é essa, entendeu? Tu podia, por ver, pô, qualquer ser humano acuado, se atinge. Ele reagir de uma maneira mais forte, é totalmente compreensível. Mas tu não era esse cara, tu não passava essa ideia, entendeu? Não. Tu passava a ideia do cara que estava ali, que estava tentando de e que as coisas que não estavam acontecendo. Não estava acontecendo. Tem coisas que a gente pode falar, em off eu falo tudo contigo. Claro. Agora, tem coisas que eu não posso dizer. Por quê? Porque eu tenho que preservar o clube que eu amo. Que eu tomei a decisão, aceitei o desafio primeiro, porque eu sou gremista. Eu não posso negar. Eu tenho minhas empresas, eu tenho meus negócios, tá certo? Mas eu tinha como dar uma contornada por pouco tempo, porque era 2 meses só, Bagé. Eu tinha certeza, eu li o calendário e disse, eu não tenho como não classificar. Quando eu entrei, eu fiz a pontuação, jogo a jogo, babá. Aí começou, Bagé, eu te digo até hoje, e vocês podem não acreditar, o Grêmio não caiu, cara. O Grêmio foi derrubado. Eu te cito 5, eu fui na CBF mais de 5 vezes. Eu fui com o Chico Noveleto, eu fui com o Luciano Oxman, depois eu ia sozinho, porque o Tite sabia que eu estava lá, que eu ia, o Tite me ciceroneava junto com o Clebinho. E eu chegava, fui no Gaciba, fui no Wilson Seneme. A primeira vez que eu fui no Gaciba, eu tô aqui, o Gaciba gostava muito de mim, gosta muito de mim, até hoje eu gosto dele. Eu não vim aqui te pedir nada. Eu não vim te pedir nenhum favor. Eu só quero justiça. Eu não quero ser beneficiado em nenhum jogo. Eu não quero ajuda de nada. Eu só quero a justiça. Se for pênalti a meu favor, bota no cal e não tem problema. Se for contra, da mesma forma. Se tiver que expulsar jogador meu, expulsa. Eu quero que a lei seja cumprida, a lei do jogo seja cumprida. Ainda mais com o advento do VAR. E isso quando começou. Aí começa. Quando eu entrei, eu já tinha visto. Eu assisto, eu não perco um jogo do Grêmio. E nem eu saí na quinta-feira de tarde, sexta de noite o Grêmio jogava em Porto Alegre, chovendo, e eu fui ao jogo. Os caras, tu tá na tua cadeira? Eu tô na minha cadeira. Por quê? Essa cadeira é minha, eu comprei. Eu lembro disso. E eu tava no jogo torcendo pro Grêmio, berrando e brigando com o povo, com o mundo, começou a fazer vaiar. Eu disse, vocês vaiar, vai piorar. O ambiente está muito tenso, as pessoas estão nervosas. Então, eu faria tudo de novo, Bagé. Agora, eu não imaginava encontrar o que eu encontrei. Foi muito difícil. Eu te cito jogos assim, Bagé. Grêmio Santos, tu vai te lembrar. O de lá, de lá. Santos. Expulsão do Rafinha. Primeiro jogo. Grenal. O Grêmio jogou contra o Juventude, ganhou, bababá, bababá, bababá. Viemos jogar contra o Palmeiras. Lembra? Estamos ganhando 1-0. O jogador do Palmeiras toma a frente, justo assim, ó. Tu te atirou, levanta. O VAR chama, eles vai ver o VAR e dá pênalti. Foi pênalti. Eu disse pra ele, foi pênalti. Não tem problema nenhum. Aí o Grêmio faz 2-1, anula o gol do Grêmio. Das linhas, te lembra? Do Elias? Esse não é o jogo que tem a invasão da torcida? Que quebra tudo. E aí o que aconteceu? Aí tem a punição. A punição. Qual é a punição? Não tem torcida no estádio. O Grêmio jogou 5 partidas sem torcida no estádio, na arena. Mas tu conseguia, nessa tua experiência de bola, tá? Tu conseguia ver no vestiário que o vestiário também correspondia a essa tua esperança de escapar? Não tô nem individualizando em algum jogador, tá? Não.
Mas tu sentia isso porque, pô, tu tem experiência. Tu conhece claro que tu estava acostumado lá a tua vida inteira no vestiário do Olímpico, tu chega na arena. Mas é, porque a tua confiança... Eu usava uma frase que é, enquanto tem bambu, tem flecha. Tem flecha. E era tão difícil... E eu uso até hoje isso. E era tão difícil cair que nós ainda quase escapamos na última rodada. Mas tu sentia isso no vestiário ou não? Em alguns jogadores, sim. Teve jogador que implorou para mim para ir embora. Ele não aguentava mais a pressão. Porque é aquele negócio, né, Bagé? Tem cara que cresce na dificuldade. Tem outros que não, claro. Tem cara que afunda na dificuldade. É muito difícil. A situação é muito difícil. Tem jogador que tu não imagina, tremia antes de começar a partida. Eu falava com o treinador e eu olhava, eu assistia os jogos do Grêmio em camarotes, imagina. Eu sou, a minha cadeira é gold na arena, no meio do estádio. No estádio Olímpico era no meio do estádio, eu via todo... Eu assistia o jogo do camarote, eu olhava para o campo, lá de cima, longe pra caramba, via aquele buraco no meio de campo. Acho que, pelo amor de Deus, mas será que só eu que enxergo esse buraco no meio de campo e terminava os jogos? Eu não falava nada, segunda-feira, reunião. Tchê, bem assim. Tchê, tá legal, bah, ganhamos o jogo, mas eu continuo vendo o buraco no meio de campo. Tá faltando um jogador no meio de campo. Pô, vamos jogar mais fechadinho. Não vamos ser afoito. Vamos com calma, vamos com tranquilidade. Tudo que vocês precisarem aqui, eu tô aqui com vocês. Vai sobrar para mim, não é para vocês. Eu vou proteger vocês até o final. E foi o que eu fiz. Protegi todos e vou continuar protegendo todos. Não, e nunca vai sair da minha boca aquilo que não for a estrita verdade. Porque eu pauto pela justiça e pela verdade. O troço que mais me... Quando eu erro, eu tomei pau e com razão em muitas coisas. Agora, quando tem injustiça, quando fazem julgamento errado de valor, comigo o bicho pega. Eu lembro de um jogo específico, que foi até o teu último jogo no comando, teu, do Serginho Vasco. Grêmio e Criciúma. Eu tava lá. Jamais vou me esquecer. 2-0. Um chocolate. Tomando uma roda do Criciúma, foi um inferno aquele jogo. Foi um inferno. Porque toda hora parecia que estava mais perto do Criciúma fazer 3 do que a gente descontar. E Grêmio e Frederico Westphalen, Bagé, a maior vergonha que eu passei na minha vida. Isso, vai antes ainda. Meu Deus do céu. Grêmio São José, Grêmio e Guarani de Bagé, em Porto Alegre. Nós passamos muito trabalho. Muita vergonha. Grêmio Brusque. Grêmio 1-0. Grêmio Mirassol. Mas aí, sabe o que acontece em Criciúma? Aí, tá, o Grêmio perde o jogo. E aí eu volto ali pro hotel e tô conversando com o Fernandão e o Serginho Vasquez. Eu nunca vi o Serginho tão nervoso. Tava nervoso. O Serginho acendeu um cigarro e eu lembro que a mão do Serginho tremia. E aí eu encostei ali, eu falei pra ele assim, Serginho, tenta te acalmar, cara, porque, poxa, tu não é mais criança, né? Imagina, vai ter um troço daqui a pouco. E ele me dizia, e aí ele me disse várias coisas disso que tu tá dizendo. Pô, Bagé, não dá, né? Quer dizer, a gente tá fazendo o que é possível, mas nós temos um limite que daqui pra frente a gente precisa de outros caras ali dentro, atuando e tal. Só que aquele jogo, ele tem um episódio que eu acredito que ele também tenha te machucado. Muito. Que é o episódio da entrevista. Muito. Que o Gabardo te liga. Para quem não lembra, a história que nós tínhamos é que tu, Denis, e o presidente Romildo Bolzan Júnior tinham almoçado na propriedade do presidente. Verdade. Aí vocês pegam o carro com o motorista, não vocês dirigindo. Verdade. Vocês se dirigem até Criciúma. Verdade. Quando chega lá, eu trabalhava ainda na Rádio Gaúcha, e aí todo mundo pergunta, pô, o Denis e o presidente estão no hotel? Aí eu disse, não, eles estão vindo de carro, mas eles não estão no hotel. E aí o Gabardo te liga, tá? E aí tu entra no ar e dá uma impressão que tu tá sonolento no ar, tá? Não é impressão, é... Tu tá sonolento. Perfeito. Aí o que que se diz? Ah, o Denis vinha dormindo, atendeu o telefone e falou. Só que claro que em várias outras versões, e uma delas inclusive, que tu e o presidente tinham... almoçado, beberam ali uma coisinha, tomaram uma cervejinha, vinham dormindo no carro, porque tudo tinha verdade. Um outro motorista. Tudo verdade. E não. Que tu acorda sonolento. Tudo verdade. O que aconteceu disso que eu tô falando? Tu tá dizendo tudo é verdade? Tudo é verdade. Mas quando entra a ligação, tu tava dormindo? Tudo o é verdade. Que aconteceu ali? Te contar. Eu saí de... Como eu tenho minhas atividades profissionais, eu não posso parar, apesar de já estar com uma idade avançada, tá aposentada há 10 anos. Eu tenho meus negócios, eu não posso parar. Se eu parar, eu caio. Então, eu preciso trabalhar. Eu trabalhei de manhã, 11h30 o motorista do presidente me pegou na minha empresa,
e nós fomos até Osório, pegamos o presidente, almocei com o presidente na casa dele, tomei uma cerveja com o presidente, mas eu não tomo cerveja. O que eu gosto de tomar, eu não posso mais beber. E depois nós vamos entrar e eu vou te dizer que vocês não se flagraram, mas eu bebi. Não nesse dia. Tomei uma cerveja com o presidente, duas cervejas com o presidente, e eu preciso tomar um remédio para dormir, senão eu não durmo. E esse remédio, quem toma, ele te dá uma... É um ansiolítico. Ele te derruba. Não, ele te... Te deixa mais lento. Exatamente. Ele te tira a angústia. Ah, entendi. Por uma história do Sim. meu passado. Enfim. Tá certo? E eu preciso tomar essa medicação. E eu tomo quando eu acordo, de manhã e antes de dormir. E para mim dormir melhor, como eu sou um cara já hiperativo, agitado, eu tomo ele de manhã para ficar com a lenta regulada. E de noite para tentar dar uma aliviada. Só que eu acordo muito de noite. Então qualquer oportunidade, depois do almoço, se tu chegar na minha empresa, numa dos meus negocinhos que eu tenho, eu estou sentado na minha cadeira, eu dou uma apagadinha de meia hora. E depois que eu acordo meio down. Tá certo? Era 1h30, 2 horas, o Gabardo me liga. Eu tenho uma relação muito próxima do Gabardo. Eu gosto muito do Gabardo. E eu não gostava de dar entrevista. Pode ver que eu não aparecia para... O Grêmio ganhava, tinha dias que o presidente dava entrevista e eu não dava. Agora, quando o Grêmio perdia, eu não deixava de dar nenhuma entrevista. Qualquer crise, o primeiro a aparecer era eu e eu não deixava. Porque o presidente tem que ser protegido. O vice-presidente tem que apanhar mesmo. Sim, era a tua função. Essa é a minha função e eu sei qual é. Eu sei como fazer. Modéstia à parte, eu sei como fazer. Eu sei fazer gestão. E administrar futebol é fazer gestão. E eu tenho todos os pré-requisitos. Eu não sou o melhor que tem, mas eu tive grandes professores. Eu trabalhei com o Fábio Koff. Eu trabalhei com o Luiz Carlos Silveira Martins. Cacalo gigante. Né? Gigante, né? Gigante. Graças a Deus falei com ele hoje. Sim, fiquei sabendo que tá bem. Tá melhorando, graças a Deus. Ele é um guerreiro, né? Guerreiro, vai sair dessa se Deus quiser. Bom, aí o que acontece? O Gabardo me liga e eu... Não, te dou uma entrevista assim. Te dou uma entrevista. 5h30. O que, que eu fiz? Eu botei... Porque o meu telefone não parava de tocar. Isso tu vinha na estrada? Não, nós já estávamos... Já estava no hotel? Não, já estava na estrada. Tá na estrada. Era 1h30, 2 horas da tarde. Tá, vou te ligar 5h30, beleza. Eu pá, botei o telefone silencioso, botei no bolso da calça e peguei no sono. E nós chegamos em Criciúma, o jogo era 8 horas. Era jogo cedo. É, 8 horas, eu acho que era o jogo. Nós chegamos 6 horas em... E eu não vi o telefone tocar. E o Gabardo apavorado. Quando nós chegamos na frente do hotel, o presidente olhou para mim, tu vais dar entrevista? Aí me caiu a ficha. Puto, o Gabardo me ligou. Vou dar entrevista. Vou ficar no carro, vou dar entrevista. Então tá, falamos, vou fazer um lanche, tá? E nós falamos lá dentro, tá? Cheguei lá, tava todo mundo, falei, contigo eu não falei. Contigo, tu não estava ali na... Não, eu não estava ali. Eu tinha ido no shopping para comer. Tava o Ferrari. Sim, inclusive eu tinha ido trabalhar com eles. Tinha ido trabalhar. Ferrari, eu acho que estava o Deco. Tava o Ferrari. Aí cumprimentei o Serginho. O Serginho veio e disse assim... Porra, minha filha me ligou e disse que tu estava meio... Parecia que tu estava bêbado. Eu disse, que é isso, Serginho? Ah, isso já depois da entrevista. Mas que é isso, Serginho? Tô falando contigo agora aqui, rapaz. Tô bêbado? Não, pois é, mas eu tô estranhando que hoje deu entrevista agora. Como agora? Pô, a entrevista é um horror. Ele disse pra mim, Serginho, eu tô falando contigo agora algum... Aí, não, a repercussão foi ruim. Eu achei, como ruim do quê, rapaz? E eu até a sua altura do campeonato, pô, dei entrevista normalmente. Sim. Tranquilo mesmo. Por quê? Porque eu não sei que eu tô, se eu tô falando. Agora eu sei porque eu não tomei remédio hoje. Se eu tivesse dado da minha dormidinha... É que mudava até a velocidade da tua fala. Sim, claro que mudava. Bom, aí aquilo ali me chateou tremendamente. E aí, aí os caras começam. Papapá, o fulano disse isso. Papá, o fulano disse aquilo. E tudo no mesmo dia, né? Tudo, não. No turbilhão. Aí eu vou pro jogo.
Vamos para a cabine. Eu, Ferrari, o presidente e aquele chocolate. O Serginho tinha mais um dirigente, tinha mais um... Eu acho que o Guto Peixoto. Pode ser o Guto, que o Guto tem em todos os jogos. Eu tava todo baita parceirão. É. Esse aí foi um amigo que eu fiz dentro do Grêmio. Não que os outros membros do conselho de administração do clube não fossem meus faixas, meus amigos. O Paulo Luz, um grande gremistão. Só que tinha um... O ambiente entre eles não era legal, não era do bom. Conselho de administração. Então, era o pessoal da administração, do conselho de administração, contra o CT. Parecia que tinha uma coisa assim. Isso sentia nitidamente, claramente, tá? Alguns questionamentos meus. Primeiro, se sabiam que eu tinha uma baita de uma afinidade. Fui eu, isso tu não sabe, mas eu vou te dizer. Um dos influenciadores, um dos grandes influenciadores do Romildo ter contratado o Luiz Felipe para ser treinador do Grêmio, fui eu. Eu, N vezes, eu dizia para o Romildo, quando nós perdemos em Caxias do Sul, eu disse para o Romildo, só tem uma forma de nós não cair para a segunda divisão. É tu botar o Luiz Felipe Scolari. Eu trabalhava, eu era diretor superintendente de uma empresa no Paraná. Eu vim a Porto Alegre para falar com o Romildo, lógico, para ver minha família, final de semana, claro. E deixava uma hora para falar com o Romildo, dizia, eu estou em Porto Alegre, e vem antes, para abrir uma, porque eu abro uma brecha na minha agenda. Vem antes das duas, que as duas começam a minha agenda. Eu chegar 15 para as duas, saia 3 horas de loja, dele puto da cara comigo. O que esse cara está fazendo aí? Não sei o quê. E eu dizia, Romildo, está na hora de mudar. Botei Felipe. Eu tinha uma baita uma afinidade com o Felipe, porque o Felipe me ajudou muito em 2000, quando eu assumi o Grêmio. O Felipe foi o treinador do Grêmio na melhor época do Grêmio. Nós convivemos junto 4 anos, nós jogávamos futebol todos. Ganhava tudo, né? Nós jogávamos, nós tínhamos um time, Cartolão, e o Felipe era zagueiro junto comigo, imagina. Tá, deixa eu só pegar para a gente fechar lá dessa noite lá de Criciúma. Porque aí o Grêmio perde, aí fica aquela coisa toda, será que vai mudar, será que não vai mudar? É, num primeiro momento se tem uma ideia de que não iria mudar, e depois, que aliás, com o Mancini também foi muito parecido, né? Que num primeiro momento, talvez até pela emoção ali, e a pancada pegando, eu lembro de tu ser perguntado nisso, e depois lembro de tu entrar no sala de redação e confirmar a demissão do Wagner Mancini. Mas nessa questão do Roger, e se eu tiver aqui com a informação errada, tu me corrige. A informação que eu tive é que se tu não quisesse sair, tu teria continuado. E tu optou por sair, e aí eu acho que foi, se tiver confirmada essa minha informação, eu acho que foi uma atitude de sujeito homem. Tu quis sair justamente porque... Não, peraí. Se vão tirar o Roger, eu também saio. Foi isso que aconteceu? Foi isso que aconteceu. Foi assim. Tu poderia ter continuado se tu quisesse. Mas eu não queria que eu saísse de jeito nenhum. Mas aí teria que tirar o Roger. Não, ele decidiu que ele iria tirar o Roger. Tá. Ele me deu... Quando eu assumi o Grêmio, eu perguntei pra ele assim. Ele falou, meu Deus, eu gosto de ti, nós somos amigos há muitos anos, mas é o seguinte, cara. Eu sou difícil. Eu sou mala... Eu cuido de todos os detalhes, eu tenho que jogar com a camisa azul, preta e branca. Tem uns episódios, se eu te contar, tu te mija rindo. A Tera conta essas camisas coloridas. Colorida? Tá louco. Tem que ser a tradicional. Eles têm medo da camisa do Grêmio. Eles têm medo da camisa do Grêmio. Essa camisa é campeã do mundo, rapaz. Isso aí é pesado, esse né? Clube é pesado, rapaz. Eles têm que... Agora entra um clube com calção branco, meia lilás, camisa colorida, não sei o quê, mas vem cá, cara, que time é esse aí? Vão pra cima deles. Tu já sai perdendo aí, chega em Chapecó pra jogar, assim, vou fazer isso pra ele. Tá, mas aí essa noite tu decide, não, eu não vou demitir o Roger, não, então não, não, não vou demitir o Roger. Aí ele disse pra mim, ele não me disse nada, Romildo. Não vou demitir, Roger tá mantido, reuni todo mundo no vestiário, baixei a caceta, não falando mal de ninguém, mas puxando o brilho deles, nossa situação foi calamitosa, nós temos que fazer uma autocrítica, nós temos potencial, eu acredito em vocês, por isso que eu estou aqui, vamos em frente, nós vamos seguir juntos e nós vamos em seguida buscar a classificação, buscar os pontos que nós precisamos. Certo, pessoal? Bah, bah, bah. Aí um falou uma bobagemzinha aqui, o outro falou que não dá para abrir
Não vou abrir nunca. Economia interna. Economia interna. Assuntos de economia interna. Seu Petri, também aprendi com ele. Com Guerreiro, também aprendi com ele. Com Rafael Bandeira, também aprendi com ele. Tive grandes mestres, cara. Tive grandes mestres. E aprendo até hoje. E a cada entrevista eu aprendo com todos vocês. Com todos vocês, sem nenhuma demagogia. Eu aprendo um pouquinho. Aprendo como entrar no fulano, o que fulano gosta, o que fulano não gosta. Presto muita atenção em todas as características. Apesar de... Hoje eu escuto todos os programas. Acho o maior saco. Às vezes se deita em mim e fico, mal sabe ele que por causa disso aconteceu isso. Depois nós vamos entrar num detalhe. Eu fiz questão de conversar contigo para a gente esclarecer uma série de... Até por questões... Tu me fez uma frase. Tu não sabe, mas fez uma frase para mim que eu repeti ela num programa e te plagiei. Eu não guardo nem dinheiro que dirá rancor. Esquece essa frase? Eu ouvi ela uma vez do Pelaipe. Do Pelaipe? Grande, Pepe. Você é meu grande amigo. Pô, eu sei disso. Você é meu grande amigo. Bom, aí eu fui para casa, nós voltamos de carro, largamos o presidente Interlagos ali em Osório, vim para casa. Ele me liga, isso foi terça-feira, quarta-feira de tardezinho, ele me liga assim, tô pensando em trazer um outro treinador. Falei, não, tu me desse carta branca, quem troca treinador sou eu. Agora, eu sei, o regime é presidencialista, claro. Toma a decisão que tu quiseres tomar, não vou ser empecilho, eu tô aqui para ajudar. No momento que eu sentir que eu vou atrapalhar, eu tô fora. Eu já tinha subido, né? Vamos combinar, né? Claro. Quando nós saímos, o Grêmio já tinha subido. O Renato tem méritos enormes. Não, mas subiria. O Renato igual. É administrador de vestiário, brilhante? É. É bom treinador? É. Não, subiria. Mas eu subia. O Grêmio estava o tempo inteiro nas primeiras de costa, de costa, né? De costa. Muito bem. Aí ele disse para mim assim, eu vou trazer o Renato. Chegou, então eu tô fora. Por que tu não gosta do Renato? Não conheço o Renato, nunca falei com ele. Como é que eu vou dizer que eu não gosto do Renato? Nunca falei com ele. Não conheço o Renato, nunca fomos apresentados. Meu maior ídolo. O cara que deu a maior alegria da minha vida como torcedor. Mas ele como profissional, não conheço. E outra coisa, o Renato vai chegar, vai querer mudar tudo, e é um direito dele. Claro. Então eu tenho que desocupar a moita, cara. Deixa vir outro. Agora, se tu quiser continuar no status atual, tô dentro, vou até o final, aconteça o que acontecer, a responsabilidade é toda minha. Agora, não vou ser um empecilho para te trocar. E não é pela vinda do Renato, poderia vir o Antônio Lopes, o Celso Rotti, o Paulo Pelaipe, lá sei eu quem, eu iria sair. Por quê? Porque enquanto de vice-presidente de futebol, quem vai dominar o sistema sou eu. Sim, era a tua função. Era a minha função. E o Renato tem inúmeros méritos, não tem absolutamente nada contra o Renato. Agora, se tu quer mudar, muda tudo. Porque eu ia dar um conflito, ia dar um atrito. Mas aí cabe a ti demitir o Roger. Ah, não. Aí ele queria botar no site. Cheguei, não, comendador, vamos fazer assim. Não, é que eu tô indo para a Expo Inter. Não, dá uma passadinha, eu estou trabalhando, eu saio da minha empresa, vou para o CT, nos encontramos no CT e vamos acertar tudo. Tudo bonitinho, Romero. Eu vou no Roger, comunico para ele, aí vou no hotel, me despeço dos jogadores e aí nós largamos o... Sim, porque ali já tinha concentração de novo, né? Não, já estavam concentrados no jogo, né? Sim, era quinta-feira de noite. Nós treinamos quinta-feira de manhã. Quinta-feira de tarde é fogo, fui trabalhar. E ele me liga. Contatei o Renato. Ok. Vamos sentar para conversar. Não, tá. Eu vou botar no site que o Roger saiu. Amanhã tu te apresenta. Não, Romildo, não é assim. Vamos nos encontrar no CT. Tô indo para Expo Inter, com a Vera, não sei. Não, vamos lá, vamos conversar. Chegou, Romildo, fazer o seguinte. Tu contatou o Renato. Eu acho que não precisava. Tá entendendo? Tu me deu carta branca, eu acho que tá na hora. Não, só pode ser alguma. O Renato, tu e o Renato vão se dar super bem. Mas não é questão de eu me dar bem ou mal com o Renato, por que eu vou me dar mal com o meu maior ídolo?
A questão é que não tem espaço para isso nesse momento. Se tu não quer o trabalho do Roger, que pegou uma bomba, uma bucha de canhão, não podemos... quem é que nós contratamos, cara? O Janderson? Eu não gosto de falar de pessoas, não, mas tá, é uma sério? Realidade, o grupo mas era fraco. Mas eu não tinha dinheiro, querido. Sim. Eu perdi só o Wanderson, um dos melhores laterais direitos do Brasil, hoje está fazendo sucesso na Europa. Eu perdi os dois zagueiros que eu tinha, reservas, porque o Jeromel estava com o dedo quebrado. O Kahneman estava com um problema no quadril. O lateral esquerdo eu consegui o Nicolas, um belo jogador e um belo caráter. Eu tinha jogadores no grupo que queriam ir embora. O Alisson não podia fardar, tinha que... No fardo, ele se fardando era vaiado. Hoje é um dos melhores jogadores de São Paulo. Eu tinha o Everton, que foi trocado pelo Luciano, que estava com o joelho arrebentado e não podia jogar. Eu não tinha jogador no plantel. Eu tinha convicção de alguns jogadores. Fui no meu treinador no primeiro dia e disse, quem sabe a gente traz o fulano. Não, esse não, não sei o quê, não sei o quê. Eu tentando compor, porque eu estava pisando em ovos. Não fui, sim, eu que contratei o Mancini. Tinha que preencher ali. Tá, mas aí do Roger, aí tu vai na casa do Roger e comunica que ele tá fora. Aí eu e vou, que tu também. O Roger chegou e disse assim para mim, o que tá fazendo aqui? Tu veio renovar meu contrato ou me botar para rua? Sim, o Roger me contou. Eu cheguei, não, vou te vir aqui para te botar para rua. E aí o Roger liga para avisar os auxiliares que já estavam concentrados. Exatamente, aí eu fui pro hotel. Imagina, eu saí... Pô, ainda atravessou a cidade. Não, mas olha só agora. 5:30 PM, saio do CT, vou na minha casa, largo o carro, o motorista me pega em casa, o Serginho deixa o carro na minha casa, entra comigo no carro e nós vamos para a casa do Roger. Lá na Zona Sul. Não, no Terraville, velho. Sim, no extremo sul. Tá. Uma hora de viagem, na hora do rush. Sai da Zona Sul e vem para Porto Alegre. Zona Sul que é Porto Alegre, né? E vai pro hotel do lado do aeroporto, no Deville. E com a cabeça assim, né? Não, a cabeça explodida e eu tomando pau de tudo. Mas isso não me preocupa. Sabe quando tu vai assim para um lugar sabendo que tu vai apanhar, mas tu vai cumprir a tua, sim, missão? Ali tu já tava, né, tirando peso. Eu já tava despressurizado, sabe, uhum, por quê? Porque eu sabia que o Grêmio ia subir e eu só queria que o Grêmio subisse. E nós estamos colhendo os frutos desse sacrifício. Porque eu não gosto de uma palavra que essa atual geração, que eu apoiei, que eu votei, que eu apoio e estou com eles até o final e brigo por eles, é dizer que estão reestruturando, fazendo um novo Grêmio. Uhum. Um novo Grêmio com goleiro? Tinha os três goleiros que estavam lá dentro. O Bruno Alves, nós fomos nós, fizemos por empréstimo. O lateral esquerdo é verdade, foi um erro social. Lateral direito, João Pedro, baita lateral. Kahneman e Jeromel estão aí. Vila Sante foi a contratação do Marcos Herrmann. É o melhor jogador do meio de campo do Grêmio. Sem sombra, no meu conceito, né? Sem sombra de dúvidas. Para mim é o melhor volante do Brasil hoje. Ferreirinha, bem ou mal, é um belo jogador que, aliás, foi estrupiado, né? Ao longo da sua carreira. Fizeram que esse menino é... E é um belíssimo jogador de futebol. O Alisson foi embora porque não podia entrar em campo porque vaiavam. Aí, eu tenho que fazer um time... Uma coisa é tu jogar a primeira divisão, Bagé. É. Outra coisa é tu jogar a segunda divisão. Não, eu presenciei jogador isso. De primeira divisão não joga a segunda divisão, gente. Era um inferno. Tu tem que trazer jogador quebrador de bola. Era um inferno. Agora, tem jogadores que nós perdemos ao longo do tempo. Um Tassiano hoje, no meu conceito, era titularíssimo do Grêmio. Jogador de área a área. O Grêmio hoje tem carências. Mas a única coisa que eu não concordo é quando diz que estão reestruturando o Grêmio. Não. A grande reestruturação do Grêmio é o maior jogador que eu vi jogar de centroavante com a camisa do Grêmio. Esse é o maior jogador da história do Grêmio. Luizito Soares, né? Luizito Soares. Esse é o fenômeno. Com tem esse... uma pergunta pro Denis? Tu tava paralisado, hein? Com o cabelo no peito. Tá com o cabelo no peito? Ele falando sério, né? Foi difícil ser dirigente do Grêmio? Não. Olha só, Marília Gabriela, chupa Marília Gabriela. Isso que é a pergunta. O Denis,
tem horas que ele quase enche o olho d'água de lembrar de tanto sacrifício que foi. É aí a pergunta do Anão Budenes, foi difícil ser dirigente? É verdade. Não, foi fácil demais. É verdade. Chega, fácil demais. Pô, se ele pudesse, seria de novo, mais dois anos. Tu voltaria para ser dirigente? Quando o Grêmio precisar de mim, eu tô sempre à disposição. Já disse só uma vez que não voltava, voltou. Vou mas aí vai ter que falar com a tua mulher de novo. Que é a parte agora, mais difícil. Agora, mas eu imagino, tu sabe que eu imagino, né? A gente conversa com um técnico, com um jogador, no teu caso, com um dirigente. Poxa, a mulher sofre junto ali, né? Porque ela vê o teu dia a dia, ela vê quando tu dorme, quando tu acorda, se tu consegue dormir quando ou não. Quando tu dorme. Quando tu te alimenta ou não, sabe? Então ela vê tudo aquilo, teus filhos, né? Poxa, ela tá vendo ali, volta e meia... Ela vai ler um jornal, ela vai ligar na TV e claro, vai ter alguma porrada ali. Sim, claro que sim. Que deve dar um sofrimento que talvez tu não tenha noção, né? Não. Porque tu sabe que tu vai tomar sim, pancada. Sim, eu sei, mas ela não tá... nós estamos juntos há muitos anos, tá? Tá tocando teu telefone aí, pode desligar ele que depois a gente já tá perto do fim, já tu já consegue resolver os teus compromissos. Esse depois alguém ficou ligado ali. Isso. Vai deixar o telefone ligado, sem dar problema. Sem dar problema. Como é que é o termo utilizado? Foi do Tite. Ah, das ovelhinhas? As ovelhinhas do Tite. Foi com o Benfica, né? Acontece. Mas, Denis... Tem que cuidar do telefone. A gente sabe do... Eu te ligo em seguida. Estou no meio de uma reunião. Vai entrar, tá atendendo o telefone. Deixa aí, não. Tchau. Atendeu? Tô pronto. Não vai querer aquela vez lá com o Farid, lá que foi o teu telefone. Ô, Marino! Essa aí foi outra, né? Essa aí foi... Ô, Farid, tá no ar? Não! Não tô. Esse dia foi bravo. Sim, mas imagina... Tem que ver o telefone da minha mulher no outro dia de manhã. Ah, não, da tua mulher? Não! Isso. Foi o telefone que eu passei... Porque ligou pro meu? Sim, aí tu tinha que dar o telefone de outra pessoa. Eu perguntei pra ele, tu não tá no ar, né, Farid? Porque eu vou passar o telefone da minha esposa. Não tô, mas tu não tá no ar, né, Farid? Sabe por quê? O Farid é porque isso é coisa antiga, é lá de 2000. Sim, na época que o Farid ainda era repórter. Com o Zé Otávio Germano. Com o Zé Otávio Germano. Que, era primo irmão dele, chamava ele de Farid. Mas, ô Denis, em cima de tudo isso que a gente fala, né, o futebol, ele tem uma coisa que talvez a maior parte das pessoas que sofrem com o futebol realmente são os torcedores. E seguramente os torcedores não têm quase noção alguma, né, do que é o futebol, né, do que é a engrenagem do futebol. Né? De daqui a pouco tu tá triste e ter que parecer feliz. Daqui a pouco tu tá feliz e tu ter que parecer triste em alguns momentos. O saber lidar com a imprensa que vai te elogiar, que vai te criticar. E principalmente tu conseguir transformar tudo isso num mundo que tu não consegue fazer a parte. Porque tu tem que levar esse mundo todo pra dentro da tua casa. Perfeito. Né? Tem alguns momentos ali que tu queria poder jantar na tua casa com a tua mulher. E tu tem que estar em algum evento, longe de casa. Sem a minha mulher? Sem a tua mulher. Às vezes ouvindo uma gracinha de alguém, que vai chegar o garçom, daqui a pouco vai dar uma zoada. Vai dar uma letra. Não é mole, né? Tu tem que ter um jogo de cintura bacana, né, pra isso. Cabeça, principalmente. A crítica, quando ela é direta, olho no olho... Sem problema. Faz parte do jogo. Tô preparado. Bah, Denis, tu errou na conta. Depois eu te explico por que foi isso. Claro. Bah, eu tenho minhas convicções de futebol. Uns dizem assim, o cara é velho, tá ultrapassado. Ô, cara pálida, o que é velho? É, doutor Fábio descobriu o pay-per-view com 80 anos. É. Cara pálida, vamos devagar. Mudou o futebol. Vamos devagar. O futebol não mudou, velho. Olha, por incrível que pareça, continua... A mesma coisa. Sabe de quem é a culpa? Dos dirigentes. Minha. Mas tu acha que isso vai mudar? Paternalismo demais. É esse ponto que vai chegar. Paternalismo demais, mordomia demais. Tu tem que proteger, às vezes tu quer dizer e não pode dizer. Não pode dizer. Eles são mais fortes que tu. Tu é pequeno perto deles. Se eles quiserem, termino contigo com a torcida. E tu tem que ser sabedor disso. Tu tá ali disso. Não remunerado e pagando um cara que às vezes ganha 1 milhão... E que tu sabe que ele tá sacaneando. E eu não ganho a vida inteira isso aí. Não sei se tu ganha a vida inteira, mas tu é um cara bem sucedido na tua vida graças ao teu trabalho. Mas eu digo porque não é mole tu criar essa situação toda, né? Não. De tu tá lidando com um cara que tu sabe que dentro do vestiário ele é diferente daquele que ele vende lá no microfone. Eu dou entrevista desde 1991. É a primeira vez que alguém tá entrando
nesse processo de empatia. Se colocar no lugar do dirigente que está fazendo. Porque tu está conseguindo pescar coisas que só quem teve lá dentro sabe. Tu está conseguindo ver assim, o problema familiar, tu está conseguindo ver o problema social, tu está conseguindo ver o problema intelectual da tua visão, se ela é global ou se ela é curta. Então, eu não me preocupo com as perguntas, eu não me preocupo com a crítica, eu me preocupo com a injustiça. Eu não gosto da injustiça. Quando eu dei aquela entrevista dizendo que o Mancini estava, eu chamei o assessor de imprensa do Grêmio e pedi, me bota nas rádios que eu vou dar uma entrevista. O Leonardo Meneghetti enlouqueceu, disse que eu dei preferência para... Com razão, né? Com razão. No lugar dele eu também enlouqueceria. Sim, mas eu não... Querido, imagina a loucura. O presidente... Eu comuniquei ao presidente domingo de noite que eu iria na segunda-feira demitir o Mancini. Depois de Grêmio e Juventude. Não aguentava mais. Grande cara, boa pessoa, mas... Não deu liga. Não deu liga. E ele não conseguia fazer o time motivar, guerrear, brigar, babá, não sei, de tudo. Dei todos os instrumentos, tudo que eu podia dar para não cair, tudo. Ele tem pouca culpa nesse processo. Mas teve algumas culpas também, assim como eu devo ter tido. Com certeza. Ele não é o único culpado, mas ele fazia parte do processo. Exatamente. Denis, pra gente deixar até um pouco mais leve aí, porque eu sei que tu ainda tem viagem hoje. Quem foi o cara que tu mais viu jogar bola com a camisa do Grêmio? Aí vale, da tua época de dirigente, como torcedor. Ronaldinho Gaúcho. Renato Portaluppi. Esses dois são outro degrau. Sabe um cara que eu gostava muito de ver jogar bola e talvez ele fosse introspectivo, jogou pela Europa toda? Valdo. Bah! Eu achava um cidadão, baita fenômeno, de um baita jogador. Mas... em alto nível. Alto nível. Sem dúvida alguma. Trabalhou comigo. Além de um grande jogador, um grande cidadão. Agora, como jogador de futebol, Ronaldo, pensador. Renato... Mas esses eram de outra turma. Se fosse fazer uma seleção de todos os tempos de caras, a seleção do Denis, tá? Pode ser jogador do Grêmio e pode ser jogador de fora do Grêmio, de outro país, qualquer lugar. Quem seria o teu goleiro? Goleiro da seleção do Denis. Tu montasse um time para jogar um campeonato. Porra. Pode ser em atividade, que já parou de jogar. Melhor goleiro que eu vi jogar. Quem seria o teu goleiro? Não precisa ser do Grêmio. Pode ser do Grêmio. Manga. Fica... Quem? Manga. Manga? Manga. Eu não vi jogar. Manga. Meu pai disse que era... Fenômeno. Tecnicamente era... Fenômeno. Bom, chamavam de fenômeno. Fenômeno. Né? Eu vi Internacional e Cruzeiro de Belo Horizonte no estádio Beira-Rio. Internacional é campeão graças a ele. Ele pegou uma falta do Nelinho, a bola fazia assim, isso, ó. E ele segurava a bola com uma mão. Com uma mão só, cara, ele era um fenômeno. Manga. Manga, teu lateral direito. Puta, lateral direito. Nelinho. Pois é, Cafu, gravamos com o Paulo Nelinho. Roberto Coelhinho, o Paulo Roberto disse Nelinho também. Nelinho. Tá, teu lateral esquerdo. Júnior. Só, vamos agora, as figuras que vão entrando na tela agora vai ser mais retrô, hein, ó. Goleiro Manga, lateral direito Nelinho, lateral esquerdo Júnior. Tua dupla de zaga. Não pode ficar fora. É. Hugo de Leão. Esse aí não fica fora de lista nenhuma. Nunca. Né? Que monstro, né? Isso é um fenômeno. É. Fenômeno. E era elegante pra jogar, né? Agora tá jogando beach tênis. E joga pra caramba. Joga demais. Tá, quem é o teu outro zagueiro? Pois de Leão é. E quem mais? Um grande zagueiro. Pô, essa pergunta... Tu sabe que quando eu faço as minhas escalações do Grêmio e eu ponho dois zagueiros... Ayrton Ferreira da Silva. Pois é, eu não vi jogar. Meu pai dizia que era um... Ayrton Ferreira da Silva. Eu não vi o seu Ayrton jogar. Então, eu botando os que eu vi jogar, a minha dupla de zaga seria de Leão e Jeromel. Se eu pegasse de Grêmio, tá? Eu talvez. Para três zagueiros, eu já fui de Leon, Jeromel e Adilson. Ah, Capitão América. Eu gosto mais dele como pessoa e fenômeno. Em 2000, olha só o que é.
Nós fomos jogar no Paraná. Em 2000, no... é. 2000 nós fomos jogar no Paraná. Ele estava lá. E ele estava lá no Paraná vendo o jogo. Eu pedi para falar com ele. Eu convidei ele para ser auxiliar técnico do Grêmio, do Antônio Lopes. E ele não aceitou. Queria ser treinador. Ele queria ser o treinador, né? Não, não, não do Grêmio. Ele queria ser treinador principal. Ele queria ser treinador principal. E eu disse, venceu, você até... Seria bom para uma comissão permanente. Exatamente. É. Tá, eu aposto nisso, viu? Quem é que ficou a tua dupla de zaga, então? Ficou De Leon... Ayrton Ferreira da Silva. E Ayrton. E De Leon. Tá. Teus dois volantes. Pô, aí é brabo, hein? Gostava muito do Clodoaldo. Dinho. É, está na minha seleção de todos os tempos do Grêmio. Dinho. Dinho e quem mais? Eu vou jogar com dois volantes sempre. Tá. E um terceiro meio... Tá, mas seria Dinho e Clodoaldo? Pô, com esses dois volantes aí... Clodoaldo, Dinho... Quer botar dois meias? Clodoaldo, Dinho... Tem um jogador que pra mim é fantástico que eu vi jogar, Tadeu Hitt. É, eu não lembro do Tadeu Hitt, mas conheço a história. Eu tô voltado pro Grêmio, tá, mas, ele teria mas não dá mais pra um... comparar, não. Teria não, mais um meia. Tem Tostão, tem Rivelino, tem Gerson... Tá, mas nós temos que definir um time nós temos que definir um Vamos time. Vamos lá, nós botamos Manga no gol... Nelinho na lateral direita, Júnior na esquerda, De Leon e Ayrton Ferreira da Silva. Perfeito. É, Dinho, Clodoaldo. Clodoaldo. Agora vamos para dois meias. Ronaldinho. E Rivelino. Ronaldinho e Rivelino. E o ataque, dois mais. Eu não estou botando jogador estrangeiro, tá? Só brasileiro. Tô vendo. Só brasileiro. E mais dois no ataque. Se fosse botar estrangeiro, dois do ataque. Luizito Soares, sem dúvida alguma. Esse é o maior centroavante que eu vi Vai jogar. Vai dar polêmica essa tua lista. Eu vi jogar, na, o maior jogador que eu vi jogar na minha Luizito vida. Luizito e quem mais? Eu vou te ajudar. Luizito e Renato? Renato. É? Renato. Se deixa o Renato. Não. Porque eu não vi o Alcindo, não por pode, exemplo. Não pode ficar fora. O Alcindo era Alcindo um monstro de goleador, né? O Alcindo até a chegada do Luizito, olha que eu vi Nestor Escota jogar. Era o maior 9 que eu tinha visto. Eu vi o Nestor Escota jogar. Escuta que faz o primeiro gol do Grêmio na história Maria do Brasileiro. Maria de Moraes Júnior, que fez aquele gol antológico no Morumbi. De 81. 1981. Mata no peito e pum no ângulo do Valdir Pérez. Mas Renato agora, e Luizito é um timaço. Que time? Teu treinador? Meu treinador? Dos que eu trabalhei? Dos que eu conheço? Que tu quiser, para tua seleção. Eu gosto muito do Felipe, do Luiz Felipe Scolari, do Tite. Também sou fã dos dois. Dos dois. Tele Santana, Evaristo de Macedo, Enio Andrade. Não posso cometer injustiça. Todos campeões pelo Grêmio. Todos, sim. Não posso cometer injustiça. Seu Evaristo, encontro ele no Rio de Janeiro, em Ipanema, até hoje. Ele caminhando. Ou quando ele tinha o Evaristo, para te ter uma ideia, ele jogou no Real Madrid e no Barcelona. Mas não é que ele jogou. Não é que ele jogou. Ele era o melhor. Ele é ídolo dos dois. Ele era o melhor. Só pra te ter uma ideia, é um cara que fez 5 gols uma vez num jogo de seleção brasileira. Era uma outra época, né? Era outro futebol, era outro futebol. E ele jogava conosco domingo de manhã. E tu tentando fazer jogar aquele time de 22. Tem que ser louco, né? Depois de tanto jogador bom que a gente citou aqui. Denis, eu ficaria horas e horas falando contigo, mas eu quero deixar um pouco da resenha para um outro dia também. Porque com eu certeza. Quero outro dia tu no desafio ali do Travessão. Tá, que é só acertar a bola no travessão. Hoje? Puta, não, hoje vamos não deixar chuto mais dia. Nada. Hoje já joguei esse negócio. Já, meu melhor, dei mais ou menos. Zagueirinho. Disse que era zagueiro. Zagueirinho. É só mirar e bater. Mas a gente vai armar uma outra aí contigo, com mais tempo. Obrigado pela tua vinda aqui. É sempre isso. A brincadeira que a gente faz. Foi porque foi uma das tantas frases que eternizou quando tu dizia tem que ser macho para chegar aqui. E tem, e claro, tu deve receber muito isso, virou muito meme. Na época. Mas depois, claro que no momento ali tá todo mundo sob forte emoção, né? Mas depois tô olhando assim, eu de cara, talvez se ele não brincasse, teria sido pior a repercussão naqueles momentos. Entendeu? Porque ali, cara, tá todo mundo... Eu sempre digo que não tem pergunta ruim, tem resposta ruim. Exato. E eu acho que as tuas respostas, cara, para aquele momento, talvez várias delas eu não tivesse concordado. Perfeito. Naquele momento lá. Perfeito. Porque ali eu tinha o privilégio de poder estar num canhão de audiência, que era a Rádio Gaúcha, poder ser jornalista, mas também poder ser torcedor. E ali nós queríamos a mesma coisa. É. Né? Infelizmente, tava mais complicado da gente conseguir isso. Mas, cara, eu...
eu te digo que eu imagino, mas na verdade eu acho que eu não consigo imaginar. A pressão que tu sofreu ali, porque tu já era um cara conhecido, as pessoas já sabiam quem era o Denis Abraão. E eu acho hoje, cara, que as tuas respostas elas foram boas. Porque naquele momento ali, talvez eu, no teu lugar, tivesse respondido muito pior. Sabe? Porque ali tu tá num momento de emoção. E não tem como tu separar a tua vida do dia a dia daquilo ali. E a gente sabe o teu histórico de vida, de várias coisas que aconteceram ao longo da tua vida, que, cara, não tem como tu separar. Tu não pode desligar uma chave de assim, não, agora eu sou só o dirigente. Não tem como. Então, eu acho que a grande maioria das pessoas que, inclusive, te criticou naquele momento, teria respondido, de repente, até pior. Eu acho que esse teu lado, ele até soltou uma coisa mais amena. Sabe, daí a gente olhava assim, então, mas o Denis tá ficando maluco. Né? Olha a resposta que ele deu. Mas aquela resposta fazia com que ficasse batendo naquilo ali. E daqui a pouco não entrasse no foco do vestiário. Não entrasse no vestiário. Esse era o meu objetivo. E eu atingi o meu objetivo. É. Mas apanhou bastante. Ah, mas não é formal. O dirigente tem que apanhar. Agora, eu continuo te dizendo, a crítica, eu aprendi muito e tô aprendendo. E todos os dias eu aprendo um pouquinho. A crítica, às vezes, cara, ou na maioria das vezes, a crítica verdadeira é muito melhor do que um elogio falso, mais ou menos, né? Para não dizer falso. Mas é isso aí. Eu te agradeço a oportunidade, é bom a gente esclarecer uma série de situações. Não, eu que te agradeço estar aqui com a gente. Porque vou estar sempre que tu me chamar. Vou te chamar mais vezes. Pode chamar que eu venho com o maior prazer. Sempre com o cabelo no peito. Sempre com o cabelo no peito, é por aí. E ficou eternizado, né? Mais um pouquinho. Esse aqui seria o mini dele. Agora, já pensou esse meu time jogando, que eu escalei aqui? Você tá brincando. Já pensou? Aliás, vai dar trabalho pra galera buscar, porque isso é um futebol retrô. O Renato e o Luizito, já pensou? Como é que segura? Só como é bom, duas metralhadoras. Né? Duas metralhadoras. Pra parar os dois só com duas metralhadoras. Sabe que nós, gremistas, a gente não tem a noção ainda. A gente vai ter a noção não, quando o Luizito ir embora. Eu já tenho. Esse homem é uma fábrica de dinheiro. Porque esse homem meteu de dinheiro no Grêmio, é uma fábrica. Tá. Não, mas esse sabe o que eu digo? Esse lance do Beto, desculpa, eu digo tu olhar ele assim, disse assim, cara, esse cara tá no Grêmio. A gente não imaginava isso. Mas jamais eu imaginaria. Esse cara é um fenômeno. Tu já deve ter visto N vezes. Eu vi 3-4 vezes os gols desse cara. Ah, ele brinca, né? Não, ele não acredita. Olha aqui, inacreditável. Sabe quem é que o jogador que tá fazendo muita falta no Grêmio hoje? Bitello. Vai fazer muita falta. Descoberta do Roger, sabe aonde? Em Frederico Westphalen. Do Roger e do Cezinha, o César Lopes, que até comanda aquele jogo contra o Frederico. E bota pra jogar. E põe o Bitello pra jogar. E bota pra jogar. Aí o Roger tá assistindo naquele jogo, lembra? Foi estreia. O Roger subiu. Eu fui gravar um programa em São Paulo, na ESPN, lá na Disney, TV da Disney, e de São Paulo eu fui para Chapecó de avião, olha só que indiado, eu saí às 6 da manhã. Ah, sim, aí vai para Frederico. Aí eu fui para Chapecó e fomos me buscar, eu cheguei 10 horas em Chapecó. É 75 quilômetros, a gente faz em 2 horas. O Sandrão, que era meu parceirão lá junto com o Fernandão, cuidava de mim na entrada, na saída da arena, andava me guarda-costeando lá. Nunca precisei, né, mas cara? É bom, né? Mas é bom. Mas nunca precisei. Pelo contrário, só recebi. E isso aí é o maior legado que eu levo da minha vida. Por onde eu passei, eu deixei amigos. Né? Independente do nível hierárquico, da posição. É o que fica, né? É o que fica. Né? E esse legado é muito lindo. Sou muito grato ao Grêmio. O Grêmio só me deu alegria. Não me arrependo de absolutamente nada. Faria tudo de novo pelo Grêmio. E sou soldado. O Grêmio, depois dos meus amigos e da minha família, é meu grande amor. Fechando mais um Bagé FC, hoje recebendo aqui Denis Abraão. A gente falou de tudo um pouco, né? De coisa que não foi boa, de coisa muito boa, de gremismo, de hierarquia, de disciplina, mas principalmente de retidão. Porque tu pode até em determinado momento discordar do que eu falo, do que o fulano fala, do que o Denis pensa, né? Mas a gente não pode, em momento nenhum, colocar isso como um caminho de má fé, porque isso jamais aconteceu. E por mais que em algum momento o caminho tenha sido mais complicado, vocês podem ter certeza que o Denis, o que ele mais queria era que desse certo, porque ele teria, obviamente, um sorriso muito mais forte do que ele está hoje aqui. Vamos fechar para a KTO e Marquespan agradecendo. Denis, muito obrigado mais uma vez por estar com a gente aqui, tá? Valeu mesmo. Eu que agradeço a oportunidade, é um privilégio, sempre que precisar, estou à disposição. Vai lá, ô Denizinho, mostra lá o cabelo no peito lá para a galera lá. Fechamos com mais um Bagé FC. Te inscreve no canal aí que a gente volta em seguida.